água ali está correndo, vamos ver se passa de lugar lá para a água vir para lá do nosso outro coisa. E o tronco de uma coisa. O tronco de uma coisa. Ainda bem que os cabos vêm me dar R$108. Ainda bem que eles vêm me dar R$108. R$108. Yeah.